Like, escreve os nomes, simbora, mano. Moleque, tô acabando os vídeos que tinha em espera, tá ligado? Depois que eu voltei de viagem. Simbora, velho, vamos ver aqui o novo videozinho do Papyrus da Batata, mano. Ele não pode falhar. Homem de Ferro 3. Já dizendo aqui, sou horrível com filme. Sempre digo isso, amigão. Sou horrível com filme, com bagulho de Marvel, super-herói, confundo sempre. O que é da DC vira da Marvel, o que é da Marvel vira o Catatau, eu não faço ideia, irmão. Com filme, e principalmente da Marvel, não assisti não, irmão. Não assisti não. A única coisa do Homem de Ferro que eu sei é dos videozinhos que eu vi, eu acho. Eu acho que ele era um escroto, vendia umas armas lá, daí foi, tá ligado, pego, botado num deserto, ele criou uma armadura do, tá ligado, prata lá, e é isso aí. É o básico, moleque, é o básico. E simbora, mano. O básico vai dar pra pegar. Clima, mano. Caralho, coleção. O que aconteceu? Depois de Nova York eu mudei. Decidi levar da casa e foi o que imaginei. Ah, tá. Esse aqui então, esse filme aqui é depois do Loki atacar, né? Do Deus Fraco. Eu acho que é depois. Tem que entrar uma, mas eu só me dediquei. Evoluindo, criando, amador, me preparei. É sério que esse negócio idiota. Só mudaram a cor do traje, me chamaram patriota. Me perguntam de Nova York. Onde o que aconteceu? E caralho! Erro de 99, obra de filha foi bebê contra. Erro tentando ser forte, correndo da morte. Mas o mandarim existe me provocar. Guerra, eu sou guerra, isso cê não pode fugir. Pra poder a inteligência, mandarim. Viver! Resta em cola, foi correr perigo. Mandarim cometeu um erro. Quando quase tirou a vida do meu amigo. Chega pra ele me encontrar e toma aqui meu endereço. Mano, que filme é, mano? Eu achei que tinha uma base de todos. O medo não fazia ideia desse. Salvar o mundo. A nossa casa destruída, pelo menos te salvei. Dizem por aí, Tony Stark morreu. Sim, eu preciso. Agora sou só eu. Só eu. Só eu. Não consigo esquecer o que eu vi lá. Então tenho que criar mais armadura. Se eu não te salvar, o império de armadura. Garoto, isso é problema meu. Caralho, lapada. Tecnicamente sim. Tecnicamente você morreu. Seis mortos, cinco corpos na parede. Eu não ouvi bomba porque a bomba era um deles. Para curar membros perdidos usaram um extreme. Meu coração acelera igual outras vezes. Meu Deus, muita informação, filho. Minha mente ainda procura uma forma de salvar todos. Vai não dar normal. Nada sem armadura, mas ainda posso criar. Obrigado, garoto, de me esconder isso do mandar. Sempre tem o garoto foda que parece que não vai fazer nada, daí dá uma puta motivada no cara do bem, mano. Obrigado, garoto aleatório que eu desconheço. Dá-lhe, porra. Mas ainda posso criar. Obrigado, garoto, de me esconder isso do mandarim. Por porra, agora você vai explicar tudo pra caralho. Mim. Caralho. Só matou, o rosto não, as intenções. Por favor, eu não convém as explosões. Olha aí o homem da noite, Tony Stark. Que provou que eu era invisível no mundo. Aproveitar essa invisibilidade. Deixa amigos, sua namorada. Eu tenho tudo. Caralho, e agora? Presidente, precisamos ir pra lutar. Eu tô sem traje. Relaxa, Rose, a gente consegue. Máquina de combate. Agora tá no presidente. Eu errei, mas não vou deixar o medo me dominar. Chaves, me responda. Tudo pronto, inicia o protocolo. Festa de arromba. Mano, o que que vai vir, mano? Meu Deus do céu. Caralho! Foda-se! Feliz Natal, cara. Essas armaduras que eu fiz refletem muito bem o quanto eu estava em Veneza. Me dá uma armadura. Foi mal, essa só serve em mim. Vai resgatar o presidente que eu pego, mandarei. Arrombado, velho. Rosto falso, nome falso, olha pra mim. Rastejo pelas favelas, sou eu e você no fim. Sei que dia eu mandarei. Eu sou mandarei. Tá, porra! Gente, que mulher. Não consigo esquecer. Que bagulho bom, velho. Então tenho que criar mais armadura. Se eu não te salvar, o que eu farei se eu te perder? Mas eu já me perdi. Eu não consigo respirar. O medo que eu sinto aqui é o que eu jamais senti. Eu vou estar com homem de ferro e ele não pode falhar. E então, quando?
Quando a manhã de Natal começou, foi quando a minha jornada chegou ao fim. Descobri que nós criamos nossos próprios demônios. Existem aqueles que acreditam que o progresso é perigoso. Mas sinceramente, nenhum desses idiotas tiveram que viver com o peito cheio de estilhaços. E agora eu também não vou. É hora de mudar. Ele tirou aquela paradinha? Pelo que eu me lembro do Tony Stark, ele tinha meio que um... Tá ligado? No peito dele, que impediu os estilhaços de chegar no coração. Eu pensava que ele usava, tá ligado? Daí ele morreu em Ultimato, mano. Ele tirou no 3. Que doideira, velho. Que doideira. Acho que de todos os filmes do Homem de Ferro, esse é o que eu menos sabia, tipo. Não sabia nada mesmo, tá ligado? Nadinha. Que doideira, velho. Que doideira. Sinceramente, não parece um filme que eu veria. Achei meio... Foda-se, tá ligado? E é isso aí. Parece ser o Homem de Ferro em que ele menos usa armadura, tá ligado? Ele parece que, tipo, virou o James Bond ali do nada. Mas tudo bem, mano. Na moral, muito pica, velho. Muito pica. E é isso, mano. Seguimos no conhecimento de todos os filmes da Marvel. E um dia, conheceria a história de todos. E não mais passaria vergonha. Como naquela vez, onde eu confundi o Deadpool como sendo da... Eu já não lembro mais. Eu não sei se ele é DC ou Marvel. Juro. Se me perguntar se o Deadpool é DC ou da Marvel, eu genuinamente não sei. Não sei. E é isso, mano. Não passarei mais vergonha com filmes de herói, porque eu irei ver todos os rapzinhos de herói que tem. E é isso aí, mano. Meu povo, se gostou, deixa o like, se inscreve. E até a próxima, mano. Simbora, velho.